E aí, galerinha? Eu tô nessa chácara aqui, ó. Tem a murada aqui da frente, ó. A entrada aí, ó. Portãozão aí, bonitão. Na frente ficou legal aí, ó. Essa penezinha aí na frente, ó. Essa muradinha na frente aí, ó. Vamos entrar aqui pra nós ver como é dentro, pessoal. Tem uns coqueiros aqui na frente, ó, na entrada. Ficou bonito, legal. Os pezinhos aí de planta também ali, ó. Aqui ao redor. Os coqueiros aqui, ó. Foi aguado agora, tá vendo? Tá tudo molhadinho, graças a Deus. Os coqueiros, ficou bonita a entrada. Tá começando a dar uns coquinhos já, ó. Mais água aqui, ó. A casa aí, pessoal. A casa também ficou legal. Bonita. Pezinho de pau do lado. Com a sombra boa. Pra poder pôr um carro. Embaixo, brincar. A criança também brincar. Embaixo. As goiabeiras também aí, ó. Pé de manga. Os pezão de manga aí, ó. Ó, a pena da casa aí, ó. Carregado de goiaba. Bastante goiaba. Aí, ó. Ali, aqui tem umas goiabas aqui em cima. Umas goiabeiras. Umas goiabeiras aqui, ó. Pezão de caju lá na frente. Pezinho de limão aí, ó. E o limão. Mamão aí. Outro pé de manga aqui, ó. Outro pé de limão aí, ó. Isso aqui é uma goiabeira, pessoal. Goiabeira indiana. A goiaba dá 1 quilo. Tão grande que ela cresce, pessoal. Vamos ver o pé de caju aí, ó. Um pé de caju. Olha as bananeiras aqui, ó. Bananeira. Outro pé de caju aqui, ó. Ali, ó, já tá dando até banana já, ó. Tem bastante pé de banana aqui, ó. Isso aqui é a acelora, pessoal, ó. Pezinho da acelora. Fiz um suquinho da acelora, né? Como tem bastante banana. Esse aqui, pessoal, é um pé de seringuela. Olha. Como ele tá bastante grande já. Mais pé de banana. Pezinho de banana aí. Isso aqui, pessoal, no meio aí, ó. É um pé de jambo. Aquela frutinha vermelha. Bastante gostosa ela. Vamos entrar aqui na. Por trás da Alpenos. Da casa. A gente vê aqui como é que é. A área todinha aqui, ó. Aí na lateral da casa aí, ó. Na lateral da casa também tem uns pés de coco. Aí, ó. Tem outro pé de goiaba ali.
aquele lá, aquele outro pé lá é de graviola. E esse outro pé aqui, ó, é de carambola. Mais banana ali, ó. Aqui outro pé de banana. Tá carregado também, ó, banana. Crescendo mais uma muda ali, ó. E o legal aqui, pessoal, que na lateral da casa aqui, ó, foi feito um piso aqui, ó. Olha como ficou bonito, ó. A pessoa descer para do lazer. Tá vendo? Tem esses pezinhos de pau aí, ó, para dar mais sombra. Olha a frente aí, ó. Como é a frente da chácara aí, ó. Um poste da frente para clarear de noite. Vamos aqui na hora do lazer para ver como é que é. Essa outra área aqui, ó. Arona boa, ficou. Cadeira, tem umas cadeiras, tem umas mesas ali, ó. Tá vendo? Se tiver algum evento, alguma festa. Aqui embaixo também é uma cisterna para armazenar água. Aqui é a piscina de adulto, tá coberta. Entendeu, pessoal? E aquela outra lá, ó, piscina de criança. As criancinhas brincar aí, ó. E essa outra área aqui, ó. Outra área aqui para. O pessoal tá ficando embaixo também. Tem um banheiro de feminino. E um banheiro masculino ali. Tem um bacãozão aqui bom, ó. Ficou bonito, top. A geladeirazinha aí, ó. Tem uma pia. Tá vendo? E o principal, a churrasqueira, né? Pra gente poder assar uma carninha aí. Né? Olha os passarinhos cantando, ó. Ó. Ó ao redor aí, como é bonito, ó. Da mata, sertão. Aqui é o Nordeste, pessoal. Sertãozão aí, ó. É o sertão, pessoal. Em tempo de seca. Até que tá verdinho, porque deu um sereninho. Aí ficou mais verde os pés de pau mais alto. Eles ficam mais verdes. Mas os de baixo, ó. Olha como estão secos. Bastante seco, tá vendo? Outra área lá boa. Pensa numa área boa aquela. Ficou top. Tem outra área aqui também. Tem essa casinha aqui que é casa de máquinas, onde vai a bomba da piscina, os produtos. Fica tudo aqui dentro. Fica tudo aqui dentro. Tá fechado. E ali é a casa, né? Fechado a casa. Bastante bonito, bastante bonito essas plantas aí, viu, pessoal? Ficou top. Só falta dar uma limpada aqui, Geralda, para ficar mais bonito e para evitar também animal peçonhento, né? Entrando o resto, tá filé, a chaga tá top mesmo.
Bastante bonito, pessoal. Bastante mesmo. E essas bananeiras aqui ficou bonito que só, viu? Essas bananeiras aqui. Esse pé aqui de silinguela. Pezinho de jambo lá. Estão tudo bonitinho, graças a Deus. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram aí de eu ter mostrado essa chácara aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, deixa um joinha pra nós aí, galera. Beleza? Valeu, galera.